Colocando para chocar hoje. 29, né, João? 29. Hoje, dia 29, os frangos, os ovos de galinha gigante lá do Rodrigo Criatório Neves. Esses dois do lado aqui não é não, esse aqui é da galinha aqui do terreiro mesmo. Agora esses outros aqui todos são do Criatório Neves. Vamos ver quanto que vai sair e como é que vai ser a taxa de eclosão. Começando agora.